essa entidade, nós já percebemos que se trata de pessoas diferentes das pessoas deste mundo. Quando nós olhamos para o padrão de santidade que a Bíblia nos exige, nós já veremos que nós devemos nos separar deste mundo. Mas no livro de Levítico, o Senhor Deus revela a lei do holocausto dizendo: o fogo arderá continuamente sobre o altar e não se apagará. Este versículo revela que na antiga aliança eles necessitavam de uma contínua expiação. Quando eles pecavam, eles precisavam oferecer, matar um animal e apresentar como culpa pelo seu pecado. Mas quando nós olhamos a lei do holocausto, a luz do Novo Testamento, nós aprendemos que o sacrifício de Jesus na cruz do Calvário foi um sacrifício definitivo. O sacrifício de Jesus na cruz do Calvário foi um sacrifício perfeito, foi um sacrifício eficaz. O sacrifício de Jesus na cruz do Calvário não foi por meio de sangue de animais, mas ele com seu próprio sangue derramado na cruz, ele entrou além do véu, ele entrou no santo lugar, ele entrou lá nos céus, e o seu sacrifício foi agradável a Deus. E mediante a este sacrifício, nós garantiu a nós a contínua redenção. Nós fomos alcançados, nós fomos salvos por este sacrifício. E diante deste sacrifício, todos aqueles que foram purificados pelo sangue de Jesus foram constituídos sacerdotes de Deus. Quando eu digo sacerdotes de Deus, nós temos a responsabilidade de manter a chama acesa nos nossos corações. Sem a chama acesa nos nossos corações, nós não conseguiremos fazer missões.